Programa Veículos e Companhia, em Cotrim, Autopeças e Auto Center. Peças para nacionais e importados, acessórios, capotas, paletas, baterias e muito mais. E no setor de Auto Center, alinhamento, balanceamento, pneus, troca de óleo, freios, suspensão, injeção eletrônica e escapamentos. Cotrim, Autopeças e Auto Center. Quase meio século de história. Parabéns, Marquinhos. Passa pra gente o telefone e o endereço. Aqui nós estamos na Avenida Duque de Caxias, 795. O telefone é o 3761-2727. E o celular é o 99-202-1902. É Zap também. Programa Veículos e Companhia. Aqui, só os melhores. Entra no ar o Jornal da Manhã. A partir de agora, as notícias de Batatais e região. Os fatos mostrados como eles são. Prestação de serviço à comunidade. Jornal da Manhã. Comando de Devair Lima. Ok, meus amigos, muito bom dia, muito obrigado a você que está aí já sintonizando a nossa TV Batatais, aqui no nosso Jornal da Manhã. Estamos começando mais uma programação e eu gostaria já de agradecê-lo por fazer parte, né, todos os dias aqui com a gente.
Obrigado a você que sempre nos acompanha, que passa aqui o seu recadinho, como é o caso do meu amigo Birigui de Souza, né, Birigui? Grande Birigua! E nós estamos aqui sempre para trazer as informações, às vezes boas, né, e às vezes não tão boas assim, tá? Mas hoje nós vamos começar com notícias boas, aguarde, tá? Daqui a pouquinho nós teremos aqui um convidado, né? E é surpresa, né? Vamos aguardá-lo, tá bom? Hoje já é quinta-feira, hein, gente? Quinta-feira, ainda não tivemos chuvas, né? Mas existe a possibilidade, sim, da gente ter, né, chuvas ainda hoje, amanhã ou até mesmo sábado. Seja qual for a hora, ela virá, né? Deus quiser. Alô, Paulinho Tolentino, tá na nossa sintonia também, né, Paulinho? Esses dias, Paulinho, eu tava vendo lá, tem um rapaz na CPI lá, aquela CPI da vergonha, né? Tem um Tolentino lá, falei, não é o Paulinho não, né? Graças a Deus, Paulinho é gente boa, tá? Paulinho, um abraço, tá? Tá sempre com a gente aí. Muito obrigado, um dos melhores cinegrafistas que a gente tem, né? Ele vai chegar, ficar igual o Cris, né? O Cristiano, tá? Mas ambos estão, né, num patamar muito, muito bom, muito alto ali. Paulinho Tolentino, obrigado, está sempre com a gente também, tá? Nós vamos falar aqui de várias coisas, vamos trazer muitas notícias da nossa região também, né? E vamos falar da situação que a gente está vivendo hoje em relação tanto na falta de água, né? Eu estou sabendo, né? Tem gente procurando a justiça, o promotor público, né? Para tentar ter água. Eu não sei até que ponto, né, isso aí tem a ver, mas se as pessoas estão fazendo isso é porque a situação não está boa em relação à água na nossa cidade, tá? Então é uma situação complicada que a gente está vivendo, e eu tenho certeza de que os dias vão melhorar e muito, tá? Vão melhorar e muito, eu tenho a certeza. Como eu disse, né? Silvia Mazo, obrigado, entrou agora. O Ivan Licurce Vieira, Ivan, um grande abraço, muito obrigado também. E com essa seca, gente, eu sempre digo aqui, né? O nariz fica aquela coceira e uma vontade de espirrar. Se escapar um espirro aqui, escapou. Eu vou fazer de tudo para não espirrar. Mas a situação está realmente muito seca, né? Muita coceira no nariz, irritação, olho. Enfim, vamos sobrevivendo, né? Deixa eu trazer umas notícias aqui. Chegaram ao aeroporto de Viracopos na noite desta quarta-feira dois voos procedentes de Miami com mais de 2 milhões de vacinas da Pfizer. Ei, Pfizer! O primeiro voo pousou às 18 horas e 20 minutos com 930 mil doses. O segundo às 20 horas, trazendo mais 1.470.000. Que beleza, né? Isso sim é boa notícia, viu, Covas Júnior? Um abraço para o meu amigo Covas Júnior, irmão do Paulinho Covas, aqui na nossa cidade, tá? Muito obrigado a você, trazendo aqui essas notícias, e ele traz bastante notícias boas, sim, aqui para a gente e para todo o Brasil, né? Boa notícia! Devido à vacinação, Brasil tem queda de 80,9% de contágios, internações e mortes por Covid desde o pico de abril, né? De queda, quase 81%. Que maravilha! Isso é muito bom. E a gente, né, tem que tirar o chapéu para quem está promovendo isso. E nós aqui estamos fazendo, né? Ou seja, o nosso departamento de saúde, ele está realmente, né, trabalhando bastante através da secretária Bruna, né, fazendo todo esse trabalho aqui com o apoio, né, do nosso chefe maior, tá? Brasil recebe a maior remessa da Pfizer, já falei aqui. De vez em quando está um fundinho musical aqui, mas tá bom também, né? Já está a gente vendo as boas notícias. Jurista acusa Bolsonaro de ter conspirado a favor do vírus. Será?
É possível que alguém vá a favor do vírus? Ah, não. Aí não é notícia boa, né? Aí não é notícia. Conspirar? Que o presidente conspirou a favor do vírus? Será que é notícia da oposição? A boa notícia é essa que nós estamos falando aqui, ó. Começou a valer a redução dos dias entre uma dose da vacina Pfizer, né? Então o prazo vai ser diminuído, né, para as pessoas tomar um tanto quanto mais rápido. Que bom! É outra boa notícia. Média móvel por mortes por Covid-19 tem queda de 77% em relação ao mês de junho. Junho, julho, agosto e setembro, 2 meses e meio, né, pode-se dizer. Tivemos uma queda aqui acentuada de 77%. Olha que bom, né? E eu estava vendo na manhã de hoje também algumas reportagens, né? O Brasil, para ter uma estabilidade basicamente é normal, né, precisa-se de uma vacinação geral de 70%. Toda a população com 70% de vacinados. Sabe em quanto que a gente está? Com 65%. Que maravilha, né? Que ótimo mesmo, tá? E 65% já é uma expectativa boa, tá? Então, essas aqui são algumas das boas notícias que a gente está trazendo para você. O Marcos Oliveira também está com a gente. Obrigado, Marcão. Ivan Licurso, essa esquerda não perde a oportunidade de atacar quem quer o bem para o Brasil. É porque, Ivan, não é ter lado político, não, ter lado partidário. Mas você acha que o presidente da República, se isso for verdade, tem que pôr no paredão, né? Que ele vai conspirar a favor da doença? É a mesma coisa a gente pegar um dos grandes, né, representantes aqui da nossa política e falar, ó, você está trabalhando a favor da doença. Ah, para com isso, gente. Para com isso. Aí também é demais, né? O Marcão Oliveira aqui, eu já mandei um alô para ele. Muito obrigado, tá? E outra coisa, a CPI está convocando a esposa, a ex-esposa de Bolsonaro. Eu acho que esse povo tem que pôr na cabeça, esquece esse presidente. Deixa ele fazer o que ele quiser. Esquece. E fica em cima disso, querendo prender. E essa CPI, quem devia ir preso, que são os próprios que lá estão nos representando, está lá tranquilo. E os homens têm mais denúncia, não sei do que é. Né? E ninguém põe esse povo na cadeia. Por que será? Ai, situação de batatais e do nosso Brasil. Vamos ao intervalinho, a gente vai voltar já já aqui na nossa TV Batatais. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. O Laboratório LaborMed é uma empresa com mais de 37 anos atuando no mercado de análises clínicas, com grande portfólio de exames e atendendo a conveniados de diversos planos de saúde, além de atendimento particular e empresas que prestam serviços de saúde ocupacional. Coleta de exames de Covid-19, exames toxicológicos periódicos, que agora é obrigatório para você motorista das categorias C, D e E, com estacionamento amplo e com cobertura para você. 4 endereços para melhor lhe atender. Unidade 1, LaborMed Centro, 37616066. Unidade 2, LaborMed Fórum, 37618555. Unidade 3, LaborMed Hospital, 37613311. E a unidade 4, LaborMed Altinópolis, 36653422. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. Fale conosco! No depósito ConstruLíder Santa Rita, você encontra de tudo para a sua construção, do básico ao acabamento. Veja o que o depósito ConstruLíder Santa Rita tem à sua disposição e com entregas da forma mais rápida possível. Cimento, cal, areia,
pedras. Enfim, você vai encontrar tudo mesmo para sua construção ter qualidade, beleza e economia. Tá faltando água na sua casa? É porque você ainda não adquiriu o seu reservatório, a sua caixa d'água com preços promocionais. Atendimento sempre de primeira qualidade, com as vendedoras e vendedores bem orientados pelos seus proprietários, sempre com um sorriso no rosto. Santa Rita Construlíder, a rede da construção. Rua Tarsila Fiore Figueiredo 291, bairro Santa Rita, em Batatais. O telefone da economia é o 16-3662-3130. Depósito Construlíder Santa Rita. Ok, tá aí o pessoal lá do Santa Rita, maravilha, maravilha, precisa ir no Santa Rita, hein? Precisa dar uma chegadinha lá, tá precisando de comprar o que você quiser, então vai no Santa Rita, né? O Santa Rita tem tudo o que você precisa. Vai lá, fale com os vendedores, fale com o Cunha, né? Fale com todo o pessoal lá, enfim, o Aloísio, a Cláudia, a Raíssa, toda essa galera lá, tá? Vamos continuar aqui mandando os alôzinhos. Alô, Moisés Alves, bom dia. Rosana Cruz, bom dia. Marcelo Biage, grande Marcelão. Um abraço para você, meu amigo Marcelo, lá da Âncora Brindes, né? Ali é um tremendo de um profissional, né, Marcelão? Um abraço a você. Conhece dos problemas da nossa cidade, né, da nossa região, do nosso estado, e conhece todo o problema também do nosso Brasilzão. Marcelão Biage, um abraço a você, obrigado, né? Em breve nós vamos fazer uma parceria, porque nós estamos precisando de divulgação, né? E o Marcelo, tanto na questão de plotagem, né? Vai lá, quer fazer uma boa propaganda também, vai lá no nosso Marcelo Biage. Lá em cima, lá perto da Ana Luísa, tá? Rosana, o André Cabrini. É o Andrezinho, o grande André, né? Ex-presidente do Batatais. E quase chegamos na cabeça, hein? Quase subimos, né, André? Um abraço para o nosso André Cabrini, né? A Rosana Cruz está assistindo a gente. Elaine Cristina Marques está assistindo. Fabiana Paiva, Suzana Lima. Olha só, o pessoal está só clicando ali, né, Suzana? Bom dia para você também, tá? Está assistindo e está com a gente aqui também. Tá legal? Muito obrigado mesmo a vocês que curtem aqui a nossa página. Vamos agora para onde? Vamos para o isolamento social, né? Você vai ter aí essa informação importantíssima. Daqui a pouco nós vamos trazer notícias boas para você de novo aqui, tá? Já voltamos. Oi, gente! Vocês sabiam que Batatais foi escolhida para participar do isolamento inteligente do Instituto Butantan? O Butantan criou uma ferramenta incrível para ajudar no controle da pandemia aqui no Brasil. É o aplicativo Tainá GHM. Eu baixei esse app e consigo ter os resultados dos meus exames de Covid-19. Receber informações sobre a situação da pandemia aqui na região. E ele também avisa toda vez que eu estiver próxima de alguém que teve resultado positivo. Assim, eu fico sabendo se estive perto de alguém que estava com a doença e redobro o meu cuidado até saber se fui contaminado, contaminada ou não. Quanto mais pessoas usarem o aplicativo, melhor vai ser para todo mundo. Assim, as previsões de contato e o mapa de risco vão ficar mais completos e vão ajudar todas as pessoas da minha cidade. Participe, faça sua parte. Juntos vamos conseguir superar a pandemia. No isolamento inteligente, quem tem Covid fica isolado. Quem não tem, fica protegido. Com a sua ajuda, nossa região pode virar exemplo para o Brasil e para o mundo. Bora participar do isolamento inteligente? É só baixar o aplicativo Tainá GHM
de qualquer celular e começar a atualizar suas informações. Ok, tá aí o recadinho do grande Padre Nelci na nossa sintonia, sempre aí também, tá? Gente, William, nós vamos trazer a previsão do tempo, pode ser agora? A gente traz a previsão do tempo e depois, né, nós vamos repercutir um assunto que deu muito o que falar ontem aqui, que foi a entrevista do Zé Mário, né? O Zé Mário, ele que é o diretor de obras da Prefeitura Municipal. Vamos com a previsão e a gente vai voltar já já. A Marispã é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. Ok, vamos para a previsão do tempo para Batatais e região. Amanhã de quinta-feira com muitas nuvens e chuva isoladas. À tarde, com muitas nuvens e chuva isolada. À noite, será de muitas nuvens com chuva isolada. A temperatura mínima em 22 graus, com a máxima de 38 graus. A previsão do tempo para Batatais e região, sempre em nome de Marispan, implementos agrícolas. Ok, tá aí, portanto, o recado, sempre em nome da Marispan, né, através do William Trevisan, trazendo a nossa previsão do tempo. Muito obrigado. Eu quero mandar um abraço aqui para Fabiana Paiva. Ô, Fabiana, muito obrigado, viu? Quem é que o Tito Maia é seu, ô, Fabiana? Você é irmã dele ou é filha, né? Grande abraço para o meu amigo Tito Maia. Tito, a gente trabalhou junto na Rádio Difusora, há uns 30, 40 anos atrás, né, Titão? Um abraço para você, um abraço aí para toda a sua família. E o Tito está aí, né, trabalhando sempre na segurança pública do nosso estado. Tito Maia, grande abraço, tá? Muito obrigado. E em especial aqui a Fabiana Paiva, deve ser filha. Passa para mim se você é filha, você é esposa ou o que, que você é do Tito, tá? Nós repercutimos essa semana um bate-papo aqui com o Zé Mário Cavallini e a gente vai colocar de novo aqui para você, tá? Só para você ver o que foi falado, né? E muita gente gostou, outros não, né? Do pronunciamento do Zé aqui. Vamos acompanhar então o bate-papo que nós fizemos com o Zé Mário Cavallini. Muito bem, a TV Batatais está recebendo aqui em seus estúdios o Zé Mário Cavallini, diretor de obras da Prefeitura. Aliás, o que o Zé Mário vem trabalhando nos últimos dias é uma coisa bastante significativa. Ô Zé, primeiramente, um abraço, boa tarde, obrigado por atender aqui o nosso pedido. Tudo bem com você, Zé? Boa tarde, Devair, boa tarde a todos os da TV Batatais. Agradecer o convite e poder ter essa oportunidade também de estar esclarecendo algumas coisas à população, passando algumas mensagens para a população numa hora tão difícil dessa. Na verdade, Zé, você está sendo o homem mais procurado da cidade nos últimos tempos e nas últimas horas, né, Zé? Que a gente resolveu centralizar os pedidos de água, de caminhão-pipa, essas coisas. E as ações foram centralizadas em mim. Não por nada, mas se torna mais fácil para você saber onde você manda os caminhões, onde realmente está precisando mais e esse tipo de coisa. Está dando conta, Zé? Olha, a gente até pede a compreensão da população que a gente não consegue atender todo mundo. É muito difícil você levar água para todo mundo. Uns pedem que coloca na caixa d'água, é muito difícil fazer isso. A gente não tem um tempo hábil, então você não consegue atender toda a população. E quantos veículos, quantos caminhões vocês têm à disposição? Na verdade, vocês estão distribuindo água potável ou não potável também? Não, somente água potável. A gente estamos trabalhando com 4 caminhões. Já trabalhando com 2, com 3, com 4 caminhões. Mas mesmo se se torna às vezes insuficiente de agora não, porque com o passar dos dias vai normalizando o abastecimento. Mas os primeiros dias você poderia ter 50 caminhões que você não conseguiria atender a população. Mas é sexta, sábado, domingo foi uma tristeza, né? Os principais dias assim que a gente mais sofreu, vamos dizer assim, foi esses dias.
A gente não. Esses dias não. Todo mundo tinha muita gente com falta d'água, muitas casas sem ter a água. Mas com o passar do tempo, o sistema voltou a funcionar, ele demora um tempo, porque ele já é deficitário, então ele demora um tempo para ir normalizando. Não é de uma hora para outra, volta a água. Muita gente acha que, Devar, que volta a água e você já consegue a água chegar na casa da pessoa, e não é assim. Demora um tempo para o sistema ir, com o passar dos dias ele vai normalizando. José, e qual que é o sistema de abastecimento de vocês? As pessoas não estão preparadas para ter um recipiente para receber essa água. Geralmente as pessoas levam o que para vocês? Balde? Caneca? Geralmente a pessoa quer que coloque na caixa d'água. A gente não tem essa disponibilidade. Às vezes se trata de uma pessoa mais idosa, uma pessoa acamada, e a gente acaba fazendo esse tipo de serviço. Você tem que subir no telhado, tirar a telha, é muito complicado fazer isso. Geralmente é em máquina de lavar roupa, em tanquinho, em baldes. A pessoa não precisa muitas vezes sair na rua, porque a mangueira do caminhão ela é grande, então entra dentro da residência, mas é um serviço árduo, não é fácil não. E se Batatais fosse uma cidade pequena, tipo Altinópolis, né, 15, 20 mil habitantes, mas Batatais tem 60 mil habitantes, quantos bairros? Nós passamos de 50 bairros? Ah, já passou. Mais de 50 bairros. Eu não tenho o número exato aqui agora para te falar, mas é bem mais. E como atender todo mundo, Zé? Então, esse que é o problema principal, né? É muito difícil atender todo mundo. A gente faz o esforço, faz o que pode. Muita gente ficou sem água. Ah, passou na rua de baixo, mas não passou aqui na minha casa. Acontece. Mas, infelizmente, é o que a gente poderia fez no momento. O melhor que a gente fez no momento foi isso. E tem pessoas que partem para o desespero, não parte, Zé? Mas a gente entende isso, viu, Devair? População ficar sem água, na minha casa também eu fiquei sem água. A pessoa ficar sem água, a gente entende o desespero. Eu que atendo os telefones, atendi mais de 800 telefones num dia. A gente ouve desabafo, eu não me lembro assim. Não, é engraçado isso. Eu não lembro de uma pessoa ter me xingado. É mesmo? Não lembro. Não teve uma pessoa que me xingou, te falo. Mas é a forma que você atende. A gente tenta. Às vezes eu falo um pouco rápido, às vezes a gente está com pressa. Eu peço até desculpa se alguém se ofendeu com o meu jeito, mas a gente tentou passar uma calma para a pessoa. E é difícil você passar isso com a pessoa com criança dentro de casa e passando a falta d'água. Você não tem uma água para você fazer comida, você não tem uma água para você beber, para tomar um banho. A pessoa chega do serviço à noite, você não tem uma água para você tomar um banho. A gente entende o desespero da pessoa, entende que a pessoa está nervosa naquele momento, está conversando com a gente. Mas a maioria, é impressionante isso, eu falo aí 95%, 97% da população, as pessoas falam com educação, assim, a gente entende também, mas são muito educadas até para falar. Sim. José, nós tivemos algumas reclamações aqui de que pessoa, ou casa, né, ou bairro, que ficou de 3 a 4 dias sem água. É verdade isso? Pode ter acontecido, sim. É verdade, pode ter acontecido. Porque você não consegue, às vezes, levar o caminhão-pipa até lá. Essas casas que você está referindo são os bairros onde que tem mais elevado no bairro, vamos dizer assim. Esses lugares mais elevados, a água é mais difícil de chegar. Então, por mais que a gente tente abrir um horário melhor, faz esse tipo de coisa, esse lugar ele é mais difícil, já anterior a essa crise. Já é um lugar mais difícil que a água chega. Geralmente é os topos dos bairros, que é o caso da Vila Lídia, é o caso da Vila São Francisco, o Jardim Helena, no topo dele, aqui perto daquela praça, é complicada a água. O Mariana, ali perto daquela serraria, é complicado. Lá em cima, no Alto da Bela Vista, são lugares que geralmente a água demora mais para chegar. E o Clarendo ao Piccolo, onde mora o William? O Clarendo ao Piccolo, a questão dele é a distância, ele é um pouco mais longe do reservatório. Lá também nós tivemos um problema de água lá. Geralmente ele chegou mais cedo do que esses lugares. Sim. Mas lá também a gente teve um problema com a demora, vamos dizer assim, dessa água chegar lá. Mas a coisa parece estar amenizando um pouquinho, Zé, porque desde nós encontramos no domingo à noite. E você falou que ia abrir os registros por volta de 9 horas da noite, né? A gente fez essa mudança por quê? Depois eu vou até falar sobre isso, a questão do desperdício. A gente mudou para abrir 8 horas da noite, 8, 9, entre 8 e 9 horas da noite, porque é um horário que a pessoa não vai fazer faxina na casa. Sim. Alguns ainda fazem até, tem pessoas que acordaram de madrugada para fazer, a gente sabe disso. Mas é menor esse número de gente jogando água na calçada ou limpando um abrigo, vamos dizer assim. Então, nesse horário, costuma-se sobrar mais água. É onde não tem esse desperdício, a água consegue chegar nesses lugares mais longe. E mesmo assim, ainda tem o desperdício, mesmo não tendo. Eu relatei... Quem tem, na verdade. Eu relatei, eu vou falar até o bairro. No Alto da Bela Vista, o caminhão tinha acabado de abastecer uma casa na caixa
e abasteceu alguns baldes no chão. Sim. E ele andou um pouco para frente, eu acabei de chegar, e eu estou vendo a água correr na guia. Eu fui na casa da mulher, ela estava lavando o abrigo e lavando a calçada com a água que ela recebeu do caminhão-pipa. Ah, a situação é complicada, né? É difícil. A gente pede aqui o apelo da população. É, eu acho que essas crises também... eu acho que não tem lado positivo, vamos dizer assim. É. Mas se tiver procurar um lado positivo, eu acho que o lado positivo seria que algumas pessoas teve um pouco mais de conscientização de saber o que, que é a falta d'água. Tá. Porque muita gente, eu acho que um pouco de gente criou essa consciência de não desperdiçar tanta água. É, lavar uma calçada, num período desse, é inadmissível a lavagem de uma calçada. Não pode ter isso. Você prejudica, geralmente, quem faz isso é a pessoa que está nas baixadas. Ela prejudica a pessoa que está nesse lugar que eu falei, onde que é o mais difícil chegar a água. E o pior ainda, Zé, que nós estamos vendo uma das piores queimadas que nós já tivemos nos últimos tempos. Culmina tudo, né? De que todo mundo precisa de água, porque a cidade está... O que aconteceu em Batatais, eu nunca vi, nasci aqui e nunca vi isso na minha vida. Esse fogo que pegou em volta da cidade. Então isso é poeira, que muitos dias não sem chuva. É a fuligem da queimada que cai dentro das casas. A pessoa também, quando vem a água, ela quer livrar daquilo ali. A gente entende também. A pessoa tem, às vezes, criança dentro de casa, quer usar água para lavar. Mas, infelizmente, se todo mundo agir assim, não tem água para todos. Tá. Quem que te ajuda, Zé, em termos assim de caminhão de água potável? É só a prefeitura que tem ou tem particular que tem? Nós tivemos a colaboração de alguns particulares. Teve um pessoal que ajudou nós, teve um caminhão que ele se prontificou de pronto a entregar água. Eu comandava ele, falava o lugar que ele tinha que ir, ele ia nesse lugar levar água. A gente sabe também que teve um pessoal aí que cobrou água, mas não era da prefeitura, obviamente, a prefeitura não faz serviço cobrando, Sim. Mas teve também isso. Mas a gente teve ajuda, teve caminhões de empresas que ajudaram a gente, não doando, disponibilizando o caminhão para poder dar essa ajuda para a gente. Exato, é o que eu queria perguntar para vocês, se os particulares, se havia comércio de água. Porque... A gente ouviu falar disso. Acho que até é sacanagem, não é? Teve muita gente que estava usando essa crise da água para poder ganhar dinheiro. E a gente sabe que muita gente estava vendendo essa água. Ia de casa em casa e colocava na caixa d'água. Mas não tinha nenhuma relação com a prefeitura. A prefeitura não faz esse serviço, a gente não cobra nada. Tá. Inclusive, por outro lado, eu tive a informação que um rapaz aqui na Vila Lídia, Vila São Francisco, ele tem um caminhão particular e estava distribuindo água gratuito isso no domingo. Porque eu vi o caminhão depois... Eu esqueci o sobrenome. E eu estou até procurando ele para fazer uma matéria com ele, se realmente ele está fazendo uma pessoa, quando está todo mundo querendo vender água, ele estava distribuindo água gratuita, que é uma grande coisa, né, Zé? Tem que tirar o chapéu, né? Ele até fez umas entrevistas aí, ele me procurou agora, até antes ele me telefonou com questão de onde ele pegaria água. Como é que é o sobrenome dele? Eu não lembro o nome dele, ele me ligou aqui agora, ele estava fazendo esse serviço gratuitamente. Teve um outro caminhão também que disponibilizou. Eu passei ele para o castelo, ele falou, vou fazer a parte do castelo. Tá. Ele ficou o dia inteiro, se eu não me engano foi no sábado. Ele ficou o sábado inteirinho entregando água para a população e fazendo serviço voluntário. Tá. Essas pessoas também têm que dizer que foram heróis nessa crise. Deus está vendo umas atitudes dessas. E por outro lado também está vendo a exploração daqueles que estão vendendo água para quem precisa. Ô Zé, como é que fica o lado do prefeito? Eu tenho certeza que vocês têm tido reunião direto com o prefeito Juninho e ele deve estar também correndo que nem doido para... tentar resolver. No incêndio todo mundo viu a preocupação dele correndo, tentando ajudar o pessoal do Corpo de Bombeiros, a nós mesmos que estávamos apagando os incêndios, levava o pessoal para um lado, para o outro. O Juninho é sensível a tudo isso aí. A administração em todo, o Ricardinho também, a gente fica sensibilizado com isso. Procura toda hora saber o que está acontecendo, me liga toda hora para saber onde estão os caminhões, se está certo, se nós estamos atendendo, se estamos conseguindo atender, quais os bairros que estão sendo prejudicados. Então, todo momento, a administração está atenta nisso, que não poderia ser diferente, né? Foi uma coisa que aconteceu muito triste na cidade, é triste ficar sem água e a gente tem que movimentar. E o prefeito a todo momento, ligando, querendo sabia a todo momento como é que estavam os níveis dos reservatórios, aonde estava saltando água, qual caminhão que estava no lugar, qual que estava no outro. Eu passava essas informações toda hora para ele. Tá. José, nós estamos fazendo essa entrevista agora, terça-feira à tarde, vai sair nesta quarta-feira.
Nesse exato momento, o que que está funcionando de poço artesiano? Onde é que tem bomba queimada? Onde é que está funcionando? Por favor, Zé. Batatais, muita gente não sabe. Nós temos três sistemas. Tem o sistema do Simara, o sistema da ETA, que é onde tem aquela taça lá em cima no alto do Riachuelo, e tem o sistema Santa Cruz, que é aqueles reservatórios que ficam lá em cima na frente do Jardim Canadá. Hoje todos eles estão operando normalmente, não tem nenhuma bomba queimada. Existe essa crise hídrica, né? Sim. Que está no Brasil inteiro, várias cidades, Batatais não é diferente, que a captação de água se torna menor. A ETA, por exemplo, que pega água de córregos, a captação diminuiu muito. Então, quando a captação diminui, o fechamento da água se torna maior. A gente tem que aumentar o horário que fecha a água. Então, muitas vezes, quando você fecha a água por maior período, é o que acontece, que essa água não consegue chegar pelo consumo quando você abre, ela não consegue chegar nos bairros mais altos. É esse que é o problema. Porque você fica muito tempo com a água fechada, quando você abre, a água ela tende a ir por gravidade pelas baixadas. Como as caixas d'água já estão mais vazias, o pessoal quer fazer a faxina, essa água demora mais para chegar no alto. E quando ela chega no alto, que ela vai chegar no alto, às vezes já é hora de você fechar o reservatório de novo. E aí essa água não chega nas partes altas. Tá legal. E essa captação que vem para a ETA é lá do Caiapós, dos fundos do Caiapós lá? Isso, é do lado de cima da pista do Altino Arantes, e a captação também é feita aqui no Córrego do Peixe, tá. Que é do outro lado do Altino Arantes também, atrás da Bertanha ali, da firma Bertanha. Mesmo lá sendo, né, uma captação bastante grande, ainda caiu muito? Cai muito, ali do Córrego dos Peixes, do lado da pista do Altino Arantes ali, para baixo do Café Batatais, a captação diminuiu muito. Um pouquinho de água só que passa ali para poder jogar para a ETA. A sorte nossa da ETA, que foi trocada essa bomba, e essa bomba no posto do teatro, e melhorou a captação, aumentou. Sim. A captação de água. Então é onde que também isso aí reflete muito, no quê? Menos horas fechado. A gente consegue ter um pouco mais de água, e é onde que a gente fica menos tempo fechado. Zé, qual que é a expectativa, ou por enquanto ainda não se tem, de uma normalidade, de uma normalização aí do sistema? Vai ser difícil? Não, Devar, antes de acontecer isso, a gente fechava água à noite. Não tinha quase reclamação nenhuma. Eu lembro que ele foi num dia, acho que 15 de julho, foi um dia que teve muito calor, mudou o tempo, parece que foi um pouquinho calor, e a gente já não conseguia mais fechar só à noite. A gente tinha que fechar à noite depois do almoço. E aí, os bairros da parte alta, a água não estava indo. Nós precisamos voltar a fechar de dia. Uhum. Então, respondendo a tua pergunta, a gente já vinha com esse problema de água. Voltar à normalidade do que era, já era deficitário, vamos dizer assim. Eu acredito que mais um ou dois dias volta ao normal do que era antes. Sim. Mas já, o normal já era com fechamento de água. Não consegue tocar 24 horas o reservatório aberto. Antes da gente começar a gravar aqui, eu perguntei para o Zé, né, se existe, através de reunião que foi realizada, da possibilidade de Batatais estar, ou a prefeitura está fazendo, um investimento em torno de 10 milhões de reais. O Zé, mas como é que você está sabendo disso? Eu fiquei sabendo, Zé. A possibilidade, ela existe, Zé? O prefeito, e quando o Juninho e o doutor Ricardinho, também o doutor Ricardinho, quando assumiram, a gente sabe que um dos problemas crônicos de Batatais é a água. A água. Que ao longo de muitos anos a população sofre. E não é diferente eles quererem resolver esse problema. Uhum. Então, sobre a questão de água, não foi porque aconteceu isso que teve a reunião de emergencial para poder ver sobre a água. Não, já trata-se desse problema da água desde o começo do ano. A intenção da administração do Juninho é resolver, dentro do mandato dele, o problema da água. Uhum. Para acabar com esse problema de muitos anos. Às vezes, não totalmente, a gente não sabe. Você fura um poço, você faz outro poço. Às vezes, pode ser que alguma coisa pendente que possa ser resolvido mais para frente. Mas eu acredito que, sobre as reuniões que a gente tem e o que tem falado, e se for pôr em prática isso aí, resolve muito o problema da água em Batatais. A gente faz reuniões, não é só essa que teve várias reuniões, sobre a questão da água. Mas aí é verdade que foram feitos, né, vários, como é que chama, os bairros, né, os bairros novos, e que nem pensaram em um poço artesiano. Temos alguns bairros que tem isso. O que acontece é assim, o sistema Santa Cruz, ele está lá. Você vai fazer um bairro novo, se você não pedir uma caixa d'água, ou um poço artesiano, ou alguma contrapartida, você vai ligar um bairro, vamos supor, de 500 lotes, na rede já precária.
Então já é menos, o serão que é, menos. O que é difícil, que já está difícil, se torna mais difícil ainda. Então, ao longo desse tempo, muitos bairros foram ligados à rede sem ter que expandir ela. Um reservatório maior, um outro poço artesiano. E isso, com o passar dos anos, tende a piorar. Cada vez que você coloca um bairro na rede, você tem menos água para servir para a população. Esse é um problema que hoje nós chegamos a esse ponto, um dos motivos é esse. Tá. E, José, mais dois poços bons davam uma normalizada boa, Zé? As reuniões, isso é o pessoal da engenharia que pode passar melhor isso, são estudos, a gente participa também, mas aquele alto ali do Jardim Mariana, ele cresceu muito. Você tem os três Marianas, você tem o Canadá, você tem o Jardim IP, você tem o Jardim Esperança, você tem aquele outro jardim, Jacarandá, e provavelmente vai ter mais loteamentos para aquela região. Se você não investir num poço artesiano, numa caixa d'água grande que vai ser ali, você vai ligar todo esse sistema já no deficiente sistema Santa Cruz. Sim. Então é menos água para esse sistema, para a população que está nesse sistema. Então se faz necessário um poço artesiano naquela região. Existe também os estudos sobre essa água do córrego dos peixes que eu acabei de falar para você, que é uma água bruta, é uma água recolhida de córrego. Então existe um estudo também, às vezes, de furar um poço naquele local, você traria mais água para a ETA, que seria muito bom. Então tem vários estudos que apontam para dois, três poços artesianos grandes, algumas interligações que precisam ser feitas, tirar um bairro de um sistema e passar para o outro. E eu acho que isso resolve, se não for, a gente falar 100% é difícil falar, mas resolve muito a situação. Programa Veículos e Companhia, em Cotrim, Autopeças e Auto Center. Peças para nacionais e importados, acessórios, capotas, paletas, baterias e muito mais. E no setor de Auto Center, alinhamento, balanceamento, pneus, troca de óleo, freios, suspensão, injeção eletrônica e escapamentos. Cotrim, Autopeças e Auto Center. Quase meio século de história. Parabéns, Marquinhos. Passa pra gente o telefone e o endereço. Aqui nós estamos na Avenida Duque de Caxias, 795. O telefone é o 3761-2727 e o celular é o 99-202-1902. É Zap também. Programa Veículos e Companhia. Aqui, só os melhores. Tá, tchau. Nossa, foi mal. Muito bem. Tá aí, portanto, o recado que a gente reviveu aqui com o Zé Mário, né? E daqui a pouquinho você já está vendo aqui na nossa bancada, né? Um dos melhores vereadores aqui da nossa cidade. E ele abraçou a causa, né, que está no Bombeiro Civil e realmente, né, faz um trabalho extraordinário, que é o vereador Risse. Mas nós vamos falar com o Risse já já, e os assuntos você já sabe o que é, né? É falta d'água, é fogo, é salvamento de animais, né? Enfim, tudo isso aí. Mas antes eu havia falado aqui da Fabiana Paiva e do Tito Maia, né? A Fabiana é a esposa do Tito. Como é que você aguenta esse sujeito aí, ô Fabiana? Grande abraço para você, muito obrigado. A Fabiana, ela participa sempre aqui da nossa programação também, né? Continue participando e um abraço para você e para o nosso grande Tito também, né? Ele está mandando um abraço para a gente retribui aí. Laércio Arantes, conhecido também no submundo como Quezão, né? Renato Bergamo está aqui também. Está trabalhando hoje ou está descansando, ô Renatão? Tem dia que trabalha, tem dia que não. Luiz Eduardo Pereira, é lá da Praça da Vila Cruzeiro, a Praça Ciro Lahau. Bonito lá, hein? Bonito. O grande, eu estava comentando aqui, viu, ô Luiz Eduardo? Você vai ganhar um presente aí dentro em breve aqui, tá? Você e a sua praça aí. O Marcos Morotti lá da Alcance, né? Ele está com a gente também. Aliás, só lembrando do Tito aqui, eu até marquei o nome aqui, Tito, da finada sua mãe, a dona Wanda Carolina, né? Mulher brava, rapaz do céu, era um perigo. O Marcelo da Âncora Brinde também está com a gente, muito obrigado. Ó,
Nós já anunciamos aqui o vereador Risse, ele é do Bombeiro Civil também, né? Faz um trabalho extraordinário, maravilhoso. Eu nem sei por onde a gente começa, né? Mas vamos começar com os incêndios, né? Que o Risse, é claro, ajudou a apagar, e muitos focos de incêndio. E nós vamos aqui, gente, trazer algumas imagens na qual ele nos passou, né? E tem uma cena impressionante, né? Em que uma gambá, né? Você sabe que o gambá é dos marsupiais. Marsupiais. Ei, eu sou, isso aí eu estudei faz muitos anos e eu não esqueci. E guarda os filhotinhos na bolsa. Ela morreu queimada e eles salvaram os filhotinhos que estavam na bolsa. Os ou o, não sei. Ô Risse, primeiro, obrigado por estar aqui na nossa TV Batatais. Te parabenizo sempre pelo trabalho que você faz aqui para nós, né? Para toda a sociedade Batatais. E você vestiu uma camisa e está com ela, né? E não abre mão. Tudo bem com você? Bom dia, obrigado por ter vindo. Bom dia, Deva. Bom dia, TV Batatais. Bom dia a todos que estão nos acompanhando aí. Ah, faz tempo que eu não consigo vir, né? O Deva sempre está chamando a gente está enrolado aí. E agora, graças a Deus, Deus deu uma trégua aí pra gente aí, amenizando esses focos de incêndio, né? Esses últimos 2-3 dias aí, resgatando animais. Mas os grandes incêndios já se cessaram. Vamos torcer aí, rezar por chuvas, para que se cesse por completo mesmo, né? Então, estamos em alguns pontos das cidades aí, mais em fazendas, né? Tá. Ainda ontem a gente teve alguns, mas todos afastados. Teve um também na entrada da cidade, num bambuzal ali, bem na entrada, onde ficava o famoso relógio da entrada de Batatais ali. Bem do lado tem uma moita de bambu, e ela tem dezenas de anos aí já, né? Chega a ser até um cartãozinho postal ali, da entrada ali, né? Um cartão postal natural. Infelizmente pegou fogo ontem também. Mas então, pegou fogo sozinho ou colocaram? Então, ali ele fica bem no alto do topo, né? Então, assim, não veio o fogo de baixo para cima, né? Então ele pegou só lá em cima, é muito estranho, né? Muito estranho. E só pegou ali, né? E moita de bambu, todos sabem que pega fogo é complicado, não é qualquer. A gente não pode nem chegar muito perto, a gente tem que ter caminhões. Teve que vir um caminhão da usina, né? Porque aí joga de longe com um canhão d'água para não correr risco aí de machucar alguém. Mas é complicada a situação. Se você quiser fazer alguma pergunta para o Risse, né, só fazer aqui no nosso Facebook aqui. O que mais tocou vocês, né, em todo esse trabalho aí, porque foi mais ou menos uma semana de intenso trabalho, Risse? O que mais chocou vocês? O que aconteceu assim, fora do normal? O que foi muita coisa fora do normal aconteceu realmente, né? Tudo começou no dia 8, meu trabalho nesse daí foi no dia 8, eu até estava em sessão, né, na Câmara Municipal. Quando chegou as ligações, eu tive que me ausentar da sessão e fui logo combater esses incêndios, né. E o que mais me chamou a atenção foi, eu não trabalhei tanto ali nos dois primeiros dias, tanto na efetividade ali de apagar o incêndio, né, como eu tenho meu veículo próprio aí, e todos conhecem os bombeiros civis, cada um é tudo meios próprios, né. A gente trabalhou, eu e mais dois meninos, né, a gente foi revezando, no resgate das pessoas ilhadas em fazendas. Né, então, isso eu não tinha feito, ainda mais nessa grande proporção que foi. Né, então, eu retirei 16 pessoas ilhadas dentro das suas fazendas, ilhadas dentro das suas propriedades. E, infelizmente, né, algumas delas até, né, até com o apoio da Polícia Militar, a gente teve que fazer contra a vontade da pessoa, né? Porque ela não queria deixar a sua propriedade rural, né? Então a gente colocava ela no carro, saía correndo literalmente mesmo de lá, né, para poder estar fazendo essa retirada. E o que mais nos choca é que a gente conseguia tirar as pessoas, só que lá ficavam os animais, né? Então, alguns lugares eu conseguia rapidamente colocar água nos baldes ali, até colocar a pessoa dentro do carro e a gente sair para os cachorros ali, pelo menos beber a água. Em outros, a gente tinha que colocar a pessoa dentro do carro mesmo e sair correndo, né? Muitas vezes dentro de um carro com 7-8 pessoas, para sair correndo por causa até mesmo da fumaça, né? Um excesso grande, muita fumaça, e as pessoas não vê a gravidade que é essa fumaça. Uhum. Por causa do tamanho
da extensão territorial. O oxigênio foi muito extinguido ali, foi muito, estava muito fraco mesmo, né? Então, assim, não tinha condições muito de se respirar normalmente, né? Então, pessoas idosas, pessoas do campo mesmo, caseiros, que não queriam deixar as suas propriedades. E muitas propriedades a gente entrou no carro e pelo retrovisor você via ela sendo engolida pelo fogo, pela fumaça, e a gente tinha que deixar para trás para salvar aquela vida que era mais importante. O Rício, o William está mostrando ali, mostrou agora há pouco, né? A história dos gambazinhos, né? Depois ele já está passando aqui dos cachorros, dos cães, né? Mas teve também a gambá, né? Mamãe, que morreu queimada e os gambazinhos ainda foram salvos. Como é que foi? A do gambazinho foi bem interessante, a primeira minha também, né? Nessa situação que chegou a foto pra gente, que a mãe estava morta, né? E estava aparecendo dois filhotinhos pela barriga ali. E a gente foi chegando no local, aparentemente parecia só dois. Uhum. Né? Esses animais, eles ficaram, os filhotinhos, né, recém-nascidos, eles estavam todos agarrados nas tetas das mães, sete gambazinhos, né, dentro da bolsa da mãe. Uhum. Né? As tetas ficam dentro da bolsa, igual o Devar falou, né, são da família marsupiais, né? Então vamos supor, tem canguru, tem o gambá. Então o que acontece? Ele tem aquelas bolsas, né, onde protege do frio, protege de outros animais, né, e eles ficam ali se alimentando. A mãe morreu e a bolsa serviu muito, como a natureza é perfeita, né? A bolsa, que é para proteger, protegeu literalmente, protegeu a vida desses gambazinhos. Hoje eles estão numa ONG especializada lá em Ribeirão Preto, que cuida exatamente desses gambazinhos. Ontem mesmo, na terça-feira mesmo, que foi esse resgate, não foi ontem, desculpa, na terça-feira fizemos esse resgate e na madrugada mesmo, na noite, a gente teve que levar em Ribeirão Preto, né? Porque aqui em Batatais a gente não tem essa especialidade mesmo de cuidar de animais assim. Então é isso mesmo, a gente saiu daqui de Batatais, pegamos esses sete animais, filhotinhos, levamos até Ribeirão Preto, né? Sete filhotinhos. Tantada aqui mexendo aqui. Sete filhotinhos. A mãe já devia estar morta ali há mais de um dia, até mesmo por causa, estava até entrando em decomposição ali pro lado de fora, e a bolsa estava intacta, né? Tava com mau cheiro a mãe e os filhotinhos ali, né? A natureza aí nos mostrando e nos dando muita lição aí da proteção dos animais, a proteção da mãe, o amor da mãe, né? É uma coisa linda, que também foi o caso dos cachorrinhos, né? E os cachorrinhos aqui? Os cachorrinhos do mato, né? Os cachorrinhos do mato, coincidentemente, o pessoal não sabe, né? Vou até contar a história inteira. Foi no sítio do meu pai esse cachorro, né? O sítio do meu pai pegou fogo inteiro, né? Meu pai me ligou na terça-feira, na quinta-feira, quando estava pegando fogo, e eu estava removendo as pessoas. Eu perguntei pro meu pai se tinha alguém, não, ele falou assim, não, já saiu todo mundo do sítio. E aí, infelizmente, deixa pegar fogo, pai, né? Então saiu todo mundo do sítio, deixou Deus cuidar ali, né? E tiramos todos, porque o principal era a vida. Era o que eu tava fazendo com as outras pessoas. Eu não tinha condições de ajudar nem o meu próprio pai mesmo, né? Eu consegui ajudar outras pessoas, mas meu pai não conseguia ajudar. Porém, ontem, na terça-feira, a gente conseguiu pelo menos salvar esses animaizinhos lá nessa propriedade, né? O caseiro encontrou, na hora que estava fazendo uma limpeza no local de entulho, né, viu esses animaizinhos chorando, que há mais de 4 dias estavam lá, porque o incêndio foi na quinta-feira, né, e a gente encontrou eles na terça-feira, num buraco de coruja, né, pedindo ajuda mesmo, gritando ali, né, vendo a movimentação. Brabinhos, peititinhos e já brabos. Tinha dois filhotinhos pro lado de fora já queimados, infelizmente, morreram queimados ali fora. E quatro vivos, onde a gente fez esse resgate e já também levamos para o Bosque Municipal de Ribeirão Preto. Já está sob os cuidados dos biólogos e veterinários lá do Bosque de Ribeirão Preto. E será que a mãe desses cachorrinhos aqui, será que sobreviveu? Com certeza ela não sobreviveu, porque o local que estava ali era um local, um buraco, né, mais baixo do relevo ali mesmo, né?
Então, e dentro desse buraco, alguns buraquinhos de coruja. Então, com certeza, você olha assim por cima, foi, pegou fogo tudo ali, por quilômetros, né, em volta. Era uma plantação de eucalipto ali onde eles estavam, né, e tudo pegou fogo em volta, né, não teria como ela sobreviver naquele pedaço. A gente fez uma varredura ali, procurando em buracos para ver se talvez ela entrasse, ela tivesse entrado em outro buraco, né, mas infelizmente aí não encontramos, que mostra também a proteção da mãe ali, né, deve ter colocado os filhos para né? proteger ele ali e não conseguiu estar salvando a sua própria vida. Você estava me dizendo que o ano passado vocês resgataram mais animais, é isso? Exatamente. O ano passado a gente conseguiu resgatar muito mais animais com vida, machucados, mas com vida. Né? Esse ano foi muito menos, né? Foram na terça 12 filhotes. Ontem nós resgatamos gatinhos, então assim, foi muito menos. Por quê? A extensão queimada esse ano foi muito maior. O ano passado eram pequenos focos de incêndio. Então nesses focos de incêndio, numa propriedade, num sítio, os animais dali daquele sítio, eles queimavam e fugiam para um outro território do lado, para uma propriedade até do lado. Né? Nessa vez não teve como. Né, esse fogo veio vindo de São Joaquim da Barra, passou por Franca, Batatais, Altinópolis, Santo Antônio da Alegria e foi parar lá em São Sebastião do Paraíso. Então o que aconteceu? Esses animais não tiveram para onde fugir. Infelizmente os que sobreviveram foram esses, em buracos, que muitos estão nessas fazendas ainda, né, e muitos ficaram queimados. Não tiveram aonde se abrigar, não tiveram para onde fugir. Né? Infelizmente, você vê, tanto que o ano passado eu não precisamos resgatar. A única fazenda que a gente teve que fazer evacuação aí foi lá na Comareve, né, que foi a Comareve, e uma fazenda vizinha lá que a gente teve que fazer uma evacuação às pressas o ano passado. Esse ano foram praticamente todas as fazendas, todas as propriedades rurais. Né? Então, só no meu carro foram 16 pessoas. Né? Então, foram 16 pessoas que a gente resgatou de dentro. Agora, você imagina os animais. Né? Que a gente não conseguiu remover eles. Então, a fatalidade, a perca nossa com a fauna esse ano, que a flora é visível, né? A fauna é incalculável. É incalculável o número de animais que a gente perdeu. E isso eu falo, muita gente pensa só no cavalo, na vaca grande. Nós, como bombeiros, esses resgates, a gente nos mostra isso. É muita cobra, muito lagatiú, é muito... animais peçonhentos mesmo assim, dessa fauna que nos favorecem, né? Os gambás, cobra também, cobra muito. Ano passado a gente resgatou duas cobras queimadas, esse ano não achou nenhuma, né? Os que a gente acha é tudo restos mortais mesmo, né? A gente morreu, vai andando. Algum animal grande, cavalo, vaca, morreu cavalos, morreu vacas, morreu vários, tem produtores rurais aí que perderam rebanho inteiro. Que situação, hein? Bom, e só para a gente fechar esse assunto aqui, né? Eu entendo que o prejuízo foi grande, né? Eu até vi aí, parece com a notícia, que a própria prefeitura está fazendo um levantamento, né? Do quanto que foi tudo isso, né? O que houve de prejuízo, né? A cada fazenda, a cada sítio, e no total gerar um grande prejuízo para o nosso município. E o que dá, né, para conseguir... Claro que a gente só depende de verba, né? Para conseguir verba do Estado, ou estadual, ou federal. Está se pensando nessa situação? Como é que está essa conversa? A verba para a reconstrução desses locais? Sim. Ou para os bombeiros? Para todo mundo, né? Assim, não. Para que o fazendeiro possa começar isso. A trabalhar. Não, sim. Isso daí está sendo tudo individual mesmo, né? A gente não consegue uma verba... que seja dividido entre esse fazendeiro, essas percas, né? Então ainda a gente não conseguiu isso daí. Esse levantamento não vai conseguir ser de um dia para noite, talvez a gente vai demorar semanas para fazer esse levantamento, né? Porque é igual você falou, tem que ser de propriedade a propriedade, né? Acabei de falar aqui da propriedade do sítio do meu pai, então assim, cada um tem aquele seu prejuízo, cada um foi um prejuízo diferente, né? Então são barracões, são currais, são plantações, né? Cafezais, muitos cafezais, os produtores de café foram assim devastados, porque primeiro acabamos de sair da geada,
a planta, algumas que conseguiram se recuperar, aquelas poucas que conseguiram se recuperar, porque a grande maioria não se recuperou, veio essa queimada para terminar de vez com ela. Então, os cafezais é de uma judiação de você ver aqueles cafezais inteiros, e são quilômetros de cafezais que se perderam, né? Então, vamos supor, esse produtor rural, infelizmente, né, a gente, nós como prefeitura, como administração, não temos como nos ajudar eles mesmo. Isso daí, infelizmente, vai ter que ser uma busca ativa de particular mesmo, né, através do governo, pedir uma ajuda, porque a administração não consegue. E muita gente não sabe, né, mas a extensão territorial de Batatais, né, ela é maior que Ribeirão Preto. Né? A extensão territorial de Batatais, ela é mais de 800 quilômetros quadrados. Então ela é só perde aqui da região para Altinópolis. Então a extensão territorial de Batatais é maior que Franca, maior que Ribeirão Preto. Então ela é muito grande. Então o prejuízo causado para essas propriedades rurais é imensurável. Né? Então vamos ser aí, vão anos aí para a gente estar nos recuperando. Conversei com produtores de café e vão ser muitos anos. Né? Também os pastos que foram devastados, né? Esses animais que sobreviveram, né? Vai comer, né? O quê? Vai comer o quê? Então quer dizer, e aí, exatamente, e aí já está com o prejuízo financeiro da propriedade, e aí vai ter que comprar ração ainda para estar alimentando esses animais. E com certeza a ração também vai aumentar, né? Porque se está com baixa produção, então vai ser a demanda vai ser, e a demanda vai ser alta, vai ter pouca matéria-prima e o preço vai elevar. Então a situação para os produtores rurais de Batatais não é fácil, né? E fica aqui meus mais sinceros, né, sentimentos aí com essa perda aí que é incalculável. Mas graças a Deus aí não perdemos nenhuma vida. Pude entrar em várias fazendas aí, ajudar na remoção dessas pessoas de dentro das fazendas e ver que a felicidade quando eles saíam, né, daquele fogo que eles pensavam que iam morrer lá dentro, né? Que pelo menos a vida deles estão resguardadas. Exatamente. Não existe uma classe de gente, né, tão forte e tão que briga mesmo ali pelo que tem, pelo seu direito. E eu tenho certeza, assim que começarem as chuvas, né, o produtor rural, ele vai sair dessa bem rapidinho. Se tudo estiver verdinho, eu tenho certeza, porque realmente é uma classe de gente bastante forte e que gosta de trabalhar. Não é igual o Neneca, não. Eles gostam de trabalhar. A Gema Fiore, ela está desejando aqui um bom dia para nós. Bom dia, Rice. Parabéns a todos pelo trabalho. A Lúcia Tristão também. Parabéns, vereador Eduardo Rice. Obrigado, a Gema, Lúcia. E a Lúcia. Obrigado, Gema. Obrigado, Lúcia. Estão sempre acompanhando aí nosso trabalho. Obrigado por tudo. Obrigado por estar prestigiando aí também a TV Batatais junto com a gente. Bom, vamos deixar um pouquinho aqui o fogaréu e vamos falar do contrário, vamos falar da água, que é a chamada falta d'água. Nós estamos começando aí mais ou menos normalizar o abastecimento de água, mas teve feio também, né, Rick? Teve muito feio. Eu até me, durante o final de semana aí, né, para sábado, para domingo, eu fiquei muito mal, né, eu como vereador, todos vocês sabem que, né, meu telefone, como que é, eu gosto de atender a todos, vou pessoalmente até na casa das pessoas, e um sentimento de impotência muito grande, um sentimento de impotência tomou conta de mim esse final de semana, fiquei mal até, né, tive que precisar de ajuda aí de companheiros mesmo para até me acalentar, porque é muito triste, sabe, é muitas ligações, é muitos pedidos, e pedidos assim que... sabe, é muito doloroso, né? Não é pedido, eu preciso de água, né? É água para comer, é água para lavar uma mão, que seja, pra, entendeu? Então, assim, foram pedidos de pessoas doentes, pessoas acamadas, né? Que estavam com dificuldade, que chegava água, muitas pessoas idosas, né? Então, assim, e pessoas que não tinham familiares na cidade. Né? Eu não tenho para onde ir, eu não tenho um irmão, uma irmã para ir na casa da minha irmã tomar banho, eu não tenho como beber água, né? Eu não posso pedir água para beber uma água do vizinho, porque no vizinho não tem, e eu não tenho condições para comprar uma água. Sim. Né? Eu tomo água da torneira, entendeu? Então é muito triste isso, né? Pessoas que assim, a gente tem que comprar galão de água mesmo, pelo menos para a gente levar lá para casa da pessoa para tomar água.
E isso a gente não teve condições, é um sentimento de impotência muito grande. Está se normalizando, mas vai... O normal, né? O nosso normal do Batatais, né? Que é continuar faltando ainda, né? Que fomos acostumados por anos e anos a essa falta de água, né? E longe de se acabar, né? O prefeito também, a gente sempre falou, eu como vereador, essa nova administração vai ser difícil, esse enfrentamento que vai ter agora para acabar com esse problema de água, e não vai acabar do dia para a noite, vai demorar, infelizmente. Eu ouvi essa semana, eu não sei se você teve alguma reunião com o prefeito municipal, mas a possibilidade de um investimento de 10 milhões de reais para investir em poço artesiano, enfim, na água, tem, é verdade, pode ser. A luta, exatamente, se não fizer isso, não vai se mudar, entendeu? Você se fala se assim, um investimento para água de 1 milhão, 2 milhões, gente, não, nem refresca, não faz nem cosquinha. É, um investimento para começar a sentir um pouco de diferença é em torno de 10 milhões de reais. Né? Não adianta a gente furar um poço artesiano e aí gastar de 3 a 5 milhões de água, se a gente também, milhões de reais, se a gente também não mexer na infraestrutura, na viagem dessa água. Né? Muito se é tirado de água e muito é se perdido nesse transporte dessa água. Né? E você não vê. Né? São tubulações antigas que não tiveram manutenções. Então, e literalmente, né? Mexer onde você não vê. Você mexe no recapeamento aqui, você está vendo. Você mexer embaixo dele, ninguém vê. Né? Então nunca foi feito isso. Né? Nunca foi feito. E infelizmente vamos ter que enterrar esses 10 milhões aí para começar a fazer isso. E essa é a luta. Né? O prefeito também está vendo aí vários vereadores, assim como eu e vários outros vereadores, conseguindo verbas aí. Ontem ele conseguiu trazer mais de 537 mil reais para recapeação, né? Então, que também pode ser usado, né? Não na água diretamente, mas na recapeamento ali, que quando for mexido embaixo. Então, assim, são em torno de 10 milhões que há necessidade para começar a respirar e pouco, começar a conversar sobre melhoria na qualidade de água. Né? Menos que isso, não dá nem para chegar. De onde poderia vir esse dinheiro? Esse dinheiro de investimentos próprios, a gente sabe que é muito difícil, né? E isso daí vem de fundo a fundo, né? Normalmente da secretaria e de emendas parlamentares. Igual ontem, né, que foi feito, assinado, um acordo de 537 mil. Então tem emendas parlamentares, né? E tem como vir da infraestrutura, da secretaria. Então temos que vir buscar esses meios fora a arrecadação de Batatais. Porque mexer na arrecadação de Batatais, sabemos que isso... Ontem a gente estava falando do PPA, né? Plano Plurianual. A gente está falando do orçamento para os próximos 4 anos. Na terça-feira, a gente teve com a Secretaria de Obras. Uhum. Né? E lá a gente sabe, o investimento, né, é praticamente zero, né? O Secretaria de Finanças ontem. O percentual de investimento na cidade, daquele montante do orçamento nosso anual, ele é praticamente zero. Né? Então a gente tem que aumentar, buscar recursos de fora, porque dentro do orçamento, dentro do que está previsto na arrecadação de Batatais, não é possível retirar quase nada. Você tem base de quanto que é a dívida que as pessoas estão devendo em água para Batatais? Exatamente. A dívida de água, né, é muito alta. Né? Só para vocês terem uma ideia, se essa dívida de água fosse paga, né, com toda certeza não teríamos esse problema, né, não colocando a culpa na população, mas sim das administrações que deixaram. Né? Não precisa pagar, não é, vou pagar. Aí depois de 10 meses sem pagar, aquela continha de 50 reais virou 500 reais. Né? Ah, eu não conseguia pagar 50, agora 500, muito menos. Muito, e aí foi para 1 ano, 2 anos, 3 anos, e 30% da cidade aí não paga a sua água, e é uma grande dificuldade. E aí a gente vê a mesma coisa, vamos fazer uma analogia aí, com o transporte coletivo. Transporte coletivo gratuito. Né? A gente não tem como a gente pedir uma excelência no trabalho dele se a gente não consegue
né, arrecadar nada dele, né? Sim. Então a gente precisa pensar em algo ali para a gente começar a receber, né, para a gente colocar uma acessibilidade, colocar o uso de cadeirantes, pessoas idosas ali utilizarem esses transportes, e assim mesmo com a água, né? A gente precisa ter um retorno disso aí para a gente coisar. Então, pessoas boas também são prejudicadas por essas mal pagadoras, né? E muitas vezes não é que são pessoas ruins, né? São pessoas que lá atrás tiveram pequenos problemas, né? De um mês, dois meses, foram para 5, 6 meses, não conseguiram pagar e hoje fica insustentável o pagamento dessa dívida. Mas com certeza, a gente estava falando em 10 milhões ali, com certeza a gente estaria tranquilamente... Muita gente fala de privatização da água, vamos privatizar, né? Em Franca mesmo, né? Meu irmão trabalha lá, eu estou direto em Franca com ele lá também. E o valor da água lá não existe conta menos de 100 reais. Exatamente. Entendeu? 100, 150, as casinhas básicas lá, pequenas, 100, 150 reais de água. E falta água mesmo assim, né? Mas então a gente vai tentar, se a gente tiver esse recurso, porque se for privatizar, todo mundo vai pagar. Então vamos pagar todo mundo aqui em Batatais, vamos tentar fazer esse acerto aí para a gente estar... É aquilo que a gente fala, não vai todo mundo começar a pagar hoje, um mês que vem a gente não vai conseguir. Então é um processo gradativo que vai demorar anos ainda para a gente estar arrumando. Mas se a gente não começar a fazer agora, lá na frente vai ficar pior. Então a gente tem que começar a fazer esses acertos, a regularizar essas pessoas para elas também se sentirem bem, né? A gente sabe que também muitas famílias me ligam querendo dizer, eu quero pagar, eu quero começar a pagar, né? Mas só que pelo histórico anterior... é muito grande e não consegue. Então tá vendo-se essas negociações para começar a pagar daqui para frente. Então a gente tem que começar, porque senão não começar a gente está perdido. Exatamente, isso. Bom, vamos começar a falar um pouquinho de política também, mas antes, Bruno Bavieira, essa verba para o asfalto pode ser usada onde a administração escolher ou já vem destinado no local específico? Você falou que até pode, né, mas não... Dependendo do lugar, né? Não, essa verba do asfalto, eu vou ter que olhar aqui, Bruninho, obrigado. Bruninho sempre participativo. Bruninho ontem na PPA, ele esteve acompanhando a gente, esteve fazendo as perguntas, né? Ô Bruno, uma coisa que eu acabei de falar, que é certeza, que tem que ser destinado para recapeamento mesmo, né? O local, muitas verbas vêm amarradas. Eu vou procurar saber aqui e já te respondo agora mesmo. Tá. Bom, o tempo é rápido, né? Aqui já são quase 9h30, e o Riz tem compromisso também, mas eu queria que você falasse do trabalho político. Está dando tempo de fazer algum trabalho político em relação lá ao pessoal lá de cima, lá de São Paulo? Como é que está isso? Como é que está a proximidade também junto ao prefeito municipal? A proximidade com o prefeito, né, eu não consigo estar falando pessoalmente com ele, mas mesmo assim, na sexta-feira eu tive uma reunião. Na sexta? Não, foi antes das queimadas, né? Então, assim, diariamente, né? Converso muito com o chefe de gabinete, Juninho Rio. Então, a nossa proximidade com o prefeito é muito boa, a nossa conversa com o prefeito é muito boa, né? Então, eu não tenho nenhum pedido atrasado do prefeito, eu não tenho nada para reclamar do prefeito aí. Tudo que a gente, toda demanda que a gente chega para o prefeito, a gente está conseguindo. Hoje mesmo, né, um pedido grande que era da creche lá, a manutenção da creche da Altinarantes, que estavam todo mundo pedindo, né, e era um pedido meu também. Hoje acabei de receber uma ligação de uma moradora de lá, está sendo feita, né? Então, o trabalho político é feito 24 horas por dia, né? Então, assim, o meu trabalho, que é junto com a população, é de picadinho. Então ontem, probleminhas de água, esgoto, a gente consegue estar resolvendo, né? A proximidade, eu acabei de ver aqui, o Zé Mário esteve aqui, então a gente tem uma proximidade boa com o Zé Mário, com todas as áreas da cidade. Eu tenho um acesso muito bom, isso é meu mesmo, né? Você me conhece, todos me conhecem aí, esse relacionamento intrapessoal com as pessoas. Eu tenho essa facilidade, então eu tenho acesso total à Secretaria da Saúde, à Secretaria da Educação, à Secretaria de Infraestrutura, à de Obras, né? Então, todas, Secretaria do Meio Ambiente, onde a gente trabalhou muito agora, né? Com o Lucas Toffetti. Cara, sensacional o trabalho que ele está fazendo, né? Com essa perda, incansável o menino, então não canso de falar, né? Com o governo estadual, que você me falou, está perto do governo estadual,
né? Felizmente, né, não quero essa proximidade, não tenho essa proximidade muito com o governo estadual, né? Todas as coisas que eu consigo é mais no âmbito federal mesmo, né? Então a gente está em conversas diretas aí com o governo federal, a gente tem planos de vir verbas aí fundo a fundo para a saúde, fundo a fundo para a Secretaria de Educação também, né? Sou um grande descontente com o governador Dória, com o governo que o Dória vem fazendo, né? Mas esse trabalho político a gente tem que fazer e a gente faz, né? Que é o melhor para Batatais. Prefeito Juninho está fazendo, prometo que essa é a última pergunta, ele vem fazendo uma reforma aí, na verdade acho que exonerou, né, um pessoal aí. Isso aí você acha que pode prejudicar o andamento do trabalho, isso? Ou já, como é que vai ser isso aí? Me falaram, né? não fiquei a par mesmo, né? Essa correria dos incêndios, desses resgates de animais, né? Então, esses dias, do dia 8 até o dia de ontem, né? Que é o dia 16, dia 15, 16 agora, né? Eu não consegui ter muito acesso do que mudou nessa administração. Muita gente falou, exonerou tal, não tive acesso, né? Trabalhamos aí mais de 20 horas por dia nesses combates a incêndios, resgates de animais, né? Então foi bem cansável, me falaram mesmo, né? Eu tenho que ter um tempo maior aí pra gente estar conversando disso daí, porque... E o bom é isso, né? Temos 15 vereadores, né? Então, se todos os 15 fizeram, fosse apagar fogo, tava fudido lá, né? A parte legislativa. Então, cada um tá fazendo um pedacinho aí, ajudando. Tem muitos parceiros lá dentro, gosto de muitas pessoas lá dentro, me ajudam muito, né? Mas essa parte legislativa, agora, esses últimos 8 dias aí, eu tô deixando um pouco a desejar, mas logo, logo eu recupero. Tá bom. O que é que eu não perguntei que você queria falar? Fique à vontade. Olha, são muitos projetos, né? É igual o Devair, sempre, a gente sempre está conversando aqui. Os outros projetos sociais aí, a gente vai estar dando encaminhamento. Gostaria de falar... dar as boas-vindas aí para a secretária da Assistência Social, a Fernanda, né? Que você sabe que eu sempre tive muito ligado à antiga secretaria, Ana Carolina, né? A qual fizemos muito junto, né? Então temos muitos projetos aí na parte social, né? Da Assistência Social, o Dignidade Batatais, que antes era só ali na Vila Lídia, ele vai para outros bairros, né? E a gente vai continuar a apoiar. Temos ali os bombeiros mirins, né? Estamos com a arrecadação de brinquedos, né? Então a gente está precisando de brinquedos, que a gente está arrecadando brinquedos aí para os bombeiros mirins, que a gente agora em outubro, no Dia das Crianças, a gente vai estar distribuindo esses brinquedos para crianças carentes, né? E os bombeiros civis precisam muito da ajuda, Olivaia. Então precisamos muito de ajuda ainda, de equipamento, estamos reformando a nossa base, né? Vocês viram aí que foram mais de 30 bombeiros civis aí ajudando voluntariamente, né? E esses bombeiros voluntários muitas vezes não tinham equipamentos, né? São poucos os equipamentos que a gente tem. Então a gente está numa busca aí ativa diretamente com as empresas particulares, com as pessoas pedindo essa ajuda para compra de equipamentos, né? Que seja luva, respiradores, né? Abafadores, né? Qualquer ajuda é bem-vinda. E se a gente for ficar falando aqui, vai longe. Eu sei pedir, hein? Pede bastante. Vereador Eduardo Risse, vereador do PP, obrigado pela sua vinda aqui, né? E parabéns pelo trabalho de vocês realizado, né? Estenda todo o pessoal lá do Bombeiro Civil esse trabalho maravilhoso. A gente acompanhou um pouquinho de perto também e viu, né, que não tinha hora, não tinha noite, não tinha dia, é a hora que o fogo atacava, tem que ir em cima, né, Risse? O fogo não espera, né? Não dá para chegar, falar assim, espera aí que depois eu vou, né? Não tem essa, né? Os animais não esperam, né? Então foi uma correria muito grande, até teve foi no meio da sessão, né? No meio da sessão, a gente tem sessão de 15 dias e bem no meio da sessão começou os focos de incêndio. A gente teve que sair, né? Teve até pessoas que ficaram bravas que eu saí no meio da sessão. Eu vou sair sempre, pessoal. Sempre que tiver que sair da sessão para salvar uma vida, eu vou estar saindo, né? Eu estou como vereador, mas sempre fui bombeiro, né? Então sempre vocês, se eu tiver que salvar uma vida, eu vou sair da sessão, vou sair do PPA. Ontem mesmo eu tive que sair também do PPA para fazer um resgate do animal. Então essa é a vida do vereador Eduardo Risse,
né, que é bombeiro, né, trabalha com dependência química. Então são os focos meus, né, que é bombeiro civil, a área da dependência química e moradores de rua, né. Então sempre que eu tiver, eu vou fugir, nunca vou fugir dos meus princípios, da minha base. A minha base é os bombeiros civis, é ajudar a população, o meio ambiente e os dependentes químicos e moradores de rua. Então sempre que eu tiver que sair, eu vou sair. Então o legislativo a gente vai com o tempo aprimorando e melhorando, né? Mas a vida em primeiro lugar sempre. Exatamente. A Lúcia está dizendo aqui, obrigado por vocês terem salvado vidas, pois elas importam, claro, né? Toda vida importa. Isso, um abraço, obrigado. Né? E tá já já aqui na TV Batatá e no nosso Jornal da Manhã. Bar e Restaurante Mineiro, a melhor comida caseira da cidade e a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Fale com o César. É a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro. Fica na rua Tapajós 224, no alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor da cidade. Olá, hoje eu estou em Batatais, interior do estado de São Paulo, para trazer a vocês detalhes sobre a mais nova loja de veículos da cidade. Hoje nós vamos conhecer Machados Multimarcas. Eu estou no ramo de seminovos e novos há 23 anos. Há muito tempo que eu adoro carro. Eu adoro, gosto muito de carro. Estudo carro, é mais que um sonho. Há muito tempo eu busco isso. Um bom atendimento, a ter uma loja refrigerada, onde eu atenderia meus clientes sempre com qualidade. O Batatais merece essa loja. É uma loja que remete esperança, que remete bons negócios e que o que eu espero e toda a nossa família espera é que a pessoa tenha uma experiência positiva, que ao entrar na loja ela sinta essa energia boa, do bom atendimento, que ela saia daqui feliz com a compra, saia feliz com a realização, que um carro é uma realização, né? E o brasileiro gosta muito, o brasileiro é apaixonado em carros, e assim, a gente trabalha com emoção também, não é só comprar, escolher, é sair daqui feliz, realizado. Todo mundo me conhece por Machado e meu pai por Machadinho. E como meu pai é minha inspiração hoje. Eu coloquei Machados por ser ele e eu e minha família Machado. Com um showroom completo, amplo, localizado em uma área nobre em Batatais, Machados Multimarcas foi criada para que você, cliente, tenha uma experiência única. Satisfação, conforto, confiança e liberdade ao realizar o sonho de comprar um veículo. Um seminovo ou um zero quilômetro. Então, gostaria que todos viessem, conhecessem a loja, tomassem um café conosco. E aí fica o convite. Venha conhecer nossa loja. Nós estamos preparados para atender do melhor jeito possível. Estamos com os carros de qualidade e tudo foi feito com muito amor. Rua Juliano Bolonha, número 47, Centro,
em frente ao Centro de Cultura Física de Batatais. Venha conhecer Machados Multimarcas. Sinta a diferença. Tenha uma experiência única ao realizar o sonho na compra do carro novo. Machados Multimarcas. Quando um terreno tem um desnível, aclive ou declive, em situação de cortes ou aterros de terra, é preciso algum tipo de estrutura para fazer a contenção e garantir a estabilidade do terreno. Pensando nisso, Jamanta Mantas, para impermeabilização de muros, alicerces, construções, em geral, traz a solução para você. É só você ligar e fazer o seu orçamento. 016-99165-1414. Rua João Batista Figueiredo, 342, no Jardim Helena. Jamanta Mantas, serviços com muita garantia. Sorvete? É de dar água na boca. E se for estambarca, então, aí fica melhor ainda. Preparados com toda a higiene, ingredientes de primeiríssima qualidade. Picolé de fruta, ao leite, tuzinho, sando em pote 2 litros ou as bolas na casquinha. Sorvetes Estambarque. Escolha seu sabor. Leite condensado, leitinho trufado, torta de limão, milho, prestígio, ouro branco, blue ice, sensação, sonho de valsa. Crujite, ameixa, abacaxi, ouro branco, flor. Sorvetes Estambarque. Somos apaixonados por sorvete igualzinho a você. Qual o tipo de ração que o seu pet adora? Ah, seja qual for a marca, a Possete Rações tem para você. Além de rações, a Possete Rações tem tudo o que você precisa, como medicamentos, coleiras, roupinhas e uma infinidade de produtos. Tem para você ração e milho a granel, pássaros e pequenos animais. A Possete Rações tem uma seção com vários tipos de mudas de frutas e uma variedade grande de vasos para você. Possete Rações. A direção é do amigo Sérgio, com o apoio de todos os funcionários. Possete Rações. Fica na Amadeu Tassinari 345, no bairro de São Carlos. Dois telefones para melhor atender: 993-236488 e 16-992-45-8465. Pensou em ração? Possete Rações. Obrigado aos amigos aí que estão com a gente, tá? Obrigado a toda essa galera aí, pessoal lá da Possete, pessoal lá da sorveteria também. Aquele abraço a todos vocês, tá bom? Bom, vamos falar um pouquinho de esporte, mas antes, alô Plínio Rodrigues Coelho tá assistindo e o doutor João Carlos Bianco também. Então, obrigado. Dois importantes, né, amigos e pessoas que nos acompanham aqui também. Mas eu queria dizer, como é que está a cabeça dos São Paulinos, dos Santistas, né? Do Palmeiras já foi há alguns dias, né? Saiu fora da Copa do Brasil. E o Corinthians também, né? Bom, anteontem o Santos perdeu por 1-0 para o Clube Atlético Paranaense. Copa do Brasil, estamos falando. Ontem, o Atlético Mineiro bateu o Fluminense. O Flamengo, que havia ganhado o primeiro jogo do Grêmio por 4-0, ontem ganhou de mais 2, né? Então, no total geral aqui dos dois jogos, 6-0 para o time do Flamengo. Que timaço que está esse Flamengo, né? Eu estava vendo e notando, né? Quando um time desse joga contra o time da gente, né? No caso do Palmeiras, no último domingo, mesmo desfalcado, você vê, né, o controle, o toque de bola que tem o Flamengo. Eu acho que vai ganhar tudo de novo, né? Vai ganhar Copa do Brasil, Libertadores e que venha Campeonato Mundial também para esse Flamengo, né? Às vezes a gente não gosta por ser carioca, mas tem que respeitar o trabalho que o Flamengo vem realizando, principalmente agora depois da era do nosso Renato Gaúcho. Quem mais jogou? O Fortaleza bateu o São Paulo. Mas deu um baile nesse São Paulo, que estava vencendo por 3-0. Aí no finalzinho acharam um golzinho lá, 3-1. Que vergonha, São Paulo. Não que desmerecendo a vitória de um time bom, bem montado, que é o Fortaleza. Mas, né, o São Paulo é o São Paulo. Né? Independentemente de qualquer coisa,
o tricolor, um dos maiores ganhadores de Libertadores e campeonatos mundiais do Brasil, né, fazer um papel desse. São Paulo, 3-1, que situação. Então ficou como aqui, ó, o Fortaleza vai enfrentar o Flamengo, né, e o Atlético Mineiro, cadê? O Mineiro, ele vai enfrentar o, vai enfrentar o Atlético Paranaense, tá? Então, ficaram os quatro aí para ver quem é quem, né, em toda essa bagaça aí que é a Copa do Brasil, que dá um dinheirão, né, para o primeiro colocado, para o segundo, para o terceiro, para o quarto. Só desse pessoal ter ficado aí entre os quatro, né, vai ganhar um dinheiro muito bom, tá? Vai ficar realmente sensacional. Bom, dos times grandes, né, a rodada agora que vai acontecer é do Campeonato Brasileiro, sábado e domingo, e nós vamos ficar aqui no sábado, aqui em Batatais, com o Batatais Sub-15 e o Sub-17 enfrentando a equipe do América, da cidade de Rio Preto, tá? Então, vamos retomar aí as vitórias, porque tomamos um chocolate do Comercial lá. Também aquele campinho, né, que lá é campo... É lá do professor Bertinho, né? Quadra de sintética, né? Não que lá seja ruim, né? Mas a diferença é grande para a disputa de um campeonato. O que mais? Temos mais alguma coisa ou vamos embora? Bora, né? Um abraço a todos, obrigado pela sintonia. Amanhã, olha só, falta 15 para as 10 e nós estamos aqui ainda. Voltaremos amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente! Programa Veículos e Companhia, em Cotrim, Autopeças e Auto Center. Peças para nacionais e importados, acessórios, capotas, paletas, baterias e muito mais. E no setor de Auto Center, alinhamento, balanceamento, pneus, troca de óleo, freios, suspensão, injeção eletrônica e escapamentos. Cotrim, Autopeças e Auto Center. Quase meio século de história. Parabéns, Marquinhos. Passa pra gente o telefone e o endereço. Aqui nós estamos na Avenida Duque de Caxias, 795. O telefone é o 3761-2727 e o celular é o 99-202-1902. É Zap também. Programa Veículos e Companhia. Aqui, só os melhores. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. O Laboratório LaborMed é uma empresa com mais de 37 anos atuando no mercado de análises clínicas, com grande portfólio de exames e atendendo a conveniados de diversos planos de saúde, além de atendimento particular e empresas que prestam serviços de saúde ocupacional. Coleta de exames de Covid-19, exames toxicológicos periódicos, que agora é obrigatório para você motorista das categorias C, D e E, com estacionamento amplo e com cobertura para você. 4 endereços para melhor lhe atender. Unidade 1, LaborMed Centro, 37616066. Unidade 2, LaborMed Fórum, 37618555. Unidade 3, LaborMed Hospital, 37613311. E a unidade 4, LaborMed Altinópolis, 36653422. LaborMed, Laboratório de Análises Clínicas. Fale conosco! We'll be right back.
Real Supermercados. Completo pra você. Sorvete? É de dar água na boca. E se for estambaca, então, aí fica melhor ainda. Preparados com toda a higiene, ingredientes de primeiríssima qualidade. Picolé de fruta, ao leite, tuzinho. 2 litros ou as bolas na casquinha. Sorvetes Estambarque. Escolha seu sabor. Leite condensado, leitinho trufado, torta de limão, milho, prestígio, ouro branco, blue ice, sensação, sonho de valsa. Croquete, ameixa, abacaxi, ouro branco, flor. Sorvetes Estambarque. Somos apaixonados por sorvete igualzinho a você. A ECID vem inovando no segmento de energia renovável, trazendo a melhor solução em sistema de energia solar para você, agricultor, comerciante ou para sua residência. A energia que traz benefício ao meio ambiente. Escolhi a ECID pela credibilidade e pós-venda oferecida, e este investimento nos rende uma economia anual de 70 mil. Eu recomendo a ECID. ECID, mais economia a cada amanhecer. A Marispan é especialista em carregadores frontais e adubadeiras. Situada em Batatais e presente em todo o Brasil, somos sinônimos de evolução no campo e caminhamos junto com o produtor rural, oferecendo a ele as melhores soluções com a mais alta tecnologia, independente do tamanho da sua propriedade. O que nos motiva é ver nossos clientes satisfeitos e ajudá-los a aumentar o rendimento de seus negócios. A Academia Arena Fitness oferece musculação, aulas de treinamentos intensivos e funcional e dança, visando melhorar o bem-estar e a saúde dos nossos alunos. Pilates, natação e muito mais. O comando são dos professores Yuri e Natália. Academia Arena Fitness, Avenida Prefeito Geraldo Marinheiro, 1889, no Altino Arantes. Telefone 16-99237-5155. Farmácia Batatais, a farmácia especialista em oferecer a máxima qualidade através de um atendimento acolhedor, garantindo uma linha completa que eleva a sua saúde. Farmácia Batatais, atendimento cordial e rápido, tudo em medicamentos. A farmácia mais completa da cidade. Farmácia Batatais, Avenida 14 de Março, 951. Telefone 16-3761-1414. Batatais. Conveniência e distribuidora de bebidas 14 de Março. Cerveja, refrigerantes, sucos, água mineral, carvão e gelo. A bebida mais gelada da cidade. Atendimento todo especial do amigo Ilcinho. Ligue 16-99223-9125. Avenida 14 de Março, 850, no Riachuelo, Batatais.
Conveniência e Distribuidora de Bebidas, 14 de março. Auto Posto Irmãos Ribeiro, o melhor abastecimento. Gasolina, álcool e diesel, troca de óleo, vendas de gás de cozinha. Atendimento sempre de primeira qualidade. Auto Posto Irmãos Ribeiro, da família Ribeiro. Posto 1, na Avenida dos Pupins, número 500. Posto 2, fica na rua Major José de Andrade, 302, no centro. Telebate, sistema de segurança. Telebate, vendas e manutenção de portões eletrônicos, cerca elétrica, alarmes residencial, interfones celulares e CFTV. Planos empresariais. Telebate, sistema de segurança. Avenida Prefeito Mário Martins de Barros, 595, telefone 16-3761-8055. Em Batatais tem a Triton, Ferro Guza, insumos para fundição, abrasivos, EPIs, granalha para rotojato, rolamentos, porcas, parafusos e correias, e muito mais para você. Triton, Rua Evaristão 170, no Anselmo Testa, telefone 16-3662-4984. Qual o tipo de ração que o seu pet adora? Ah, seja qual for a marca, a Possete Rações tem para você. Além de rações, a Possete Rações tem tudo o que você precisa, como medicamentos, coleiras, roupinhas e uma infinidade de produtos. Tem para você ração e milho a granel, pássaros e pequenos animais. A Possete Rações tem uma seção com vários tipos de mudas de frutas e uma variedade grande de vasos para você. Possete Rações. A direção é do amigo Sérgio, com o apoio de todos os funcionários. Possete Rações. Fica na Amadeu Tassinari 345, no bairro de São Carlos. Dois telefones para melhor atender: 993-236488 e 16-992-45-8465. Pensou em ração? Possete Rações! Olá, hoje eu estou em Batatais, interior do estado de São Paulo, para trazer a vocês detalhes sobre a mais nova loja de veículos da cidade. Hoje nós vamos conhecer Machados Multimarcas. Eu estou no ramo de seminovos e novos há 23 anos. Há muito tempo que eu adoro carro. Eu adoro, gosto muito de carro, estudo carro. É mais que um sonho. Há muito tempo eu busco isso. Um bom atendimento, ter uma loja refrigerada, onde eu atenderia meus clientes sempre com qualidade. O Batatais merece essa loja. É uma loja que remete esperança, que remete bons negócios. E que o que eu espero e toda a nossa família espera é que a pessoa tenha uma experiência positiva, que ao entrar na loja ela sinta essa energia boa, do bom atendimento, que ela saia daqui feliz com a compra, saia feliz com a realização, que um carro é uma realização, né? E o brasileiro gosta muito, o brasileiro é apaixonado em carros, e assim, a gente trabalha com emoção também, não é só comprar, escolher, é sair daqui feliz, realizado. Todo mundo me conhece por Machado e meu pai por Machadinho. E como meu pai é minha inspiração hoje, eu coloquei Machados por ser ele e eu e minha família Machado. Com um showroom completo, amplo, localizado em uma área nobre em Batatais, Machados Multimarcas foi criada para que você, cliente, tenha uma experiência única. Satisfação, conforto, confiança e liberdade ao realizar o sonho de comprar um veículo.
um seminovo ou um zero quilômetro. Então, gostaria que todos viessem, conhecessem a loja, tomassem um café conosco. E aí fica o convite. Venha conhecer nossa loja. Nós estamos preparados para atender do melhor jeito possível. Estamos com os carros de qualidade e tudo, tudo foi feito com muito amor. Rua Juliano Bolonha, número 47, Centro, em frente ao Centro de Cultura Física de Batatais. Venha conhecer Machados Multimarcas. Sinta a diferença. Tenha uma experiência única ao realizar o sonho na compra do carro novo. Machados Multimarcas. Frata Engenharia, uma empresa especializada em engenharia de agrimensura e projetos ambientais. Utilizamos os mais modernos equipamentos com os mais sofisticados programas de cálculos, desenhos, imagens de satélites e aerofotogrametria. Serviços prestados à agricultura, propriedades, empresas agrícolas, projetos de conservação do solo e água. Atuação, adequação ambiental, georreferenciamento, outorgas e projetos de irrigação. Frata Engenharia, com a responsabilidade técnica do engenheiro Antônio Carmo Frata. Fica na Avenida Doutor Chiquinho Arantes 95, ao lado do Teatro Municipal em Batatais. Frata Engenharia, telefone 16-3761-6464. Frata Engenharia. Bar e Restaurante Mineiro, a melhor comida caseira da cidade e a cada dia um cardápio diferente. Aquela comida da hora, com muito capricho, variedade de saladas e um tempero todo especial que a cozinha do Mineiro tem para você. O atendimento é de segunda a sexta-feira no almoço. Sem contar com o delivery de Marmitex, faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Fale com o César. É a melhor comida caseira da cidade, em um ambiente muito aconchegante. Restaurante Mineiro. Fica na rua Tapajós 224, no alto da Bela Vista, Batatais. Faça o seu pedido através do telefone 16-3662-1825. Bar e Restaurante Mineiro, o melhor da cidade.